bem-vindos a mais um vídeo. O meu nome é Hugo Marcos e hoje trago-vos um coreano com um bocadinho mais de sal e pimenta. Vocês já tinham visto o ensaio que eu vos tinha trazido do Hyundai i30, o Turbo 1400 com 140 cavalos, que eu tinha gostado muito. Eu achei que tinha muito potencial para ser aqui um carro muito engraçado. E agora estes senhores coreanos foram ali à Baviera buscar um tal senhor que trabalhava com carros assim um bocadinho mais desportivos e pediram-lhe para ajudar aqui com aqui a marca desportiva, o Zen da Hyundai. E o resultado foi este. O que é que fizeram aqui com o i30? Isto é um i30N, chama-se i30N. E é um 2 litros turbo com 275 cavalos, sendo que este é o pack performance, tem 275 cavalos. Há uma versão que não é o pack performance, só tem 250 cavalos. Não interessa para aqui, para as contas. Este, vá lá, não, capaz de não ser a nível de números, vocês gostam muito de analisar friamente os carros, este é capaz de não ser os números mais impressionantes, porque de todos os hatch aí do mercado, este é capaz de ser o mais lento do 0 ao 100, por exemplo. Ele só faz 6.1 segundos 0 ao 100. Quase todos os outros estão abaixo dos 6 segundos, fazem 5. É pá, também já começamos mal. É pá, não sei, né? Velocidade máxima, ok. Dá 250 km por hora, porreiro. É um tração dianteira, muito bem. Portanto, não estamos aqui a falar de tração integral. Pá, o design dele, eu acho que é muito bonito. Nesta cor, eu já percebi que há muita gente que detesta esta cor ou que acha que é totalmente inapropriada. Eu gosto muito desta cor. Acho que fica muito bem com esta combinação de pretos e não sei o quê. Fica muito bonito. Dá-lhe assim uma personalidade muito bonita. E como é a cor que usam também no WRC, tem aqueles difusores, tem a dupla saída de escape, o carro tem assim várias... Pá, aquilo de trás, todo sujo, pronto, tem dado de chuva. Ontem gravei aqui umas imagenzinhas do carro e este carro fica mesmo com cara de mau, assim meio sujo. Vê-se que soube aqui a dar uso ao carro, que não se andou propriamente a polir a cada saída da garagem. Tem uma coça valente, pá, eu acho que fica com um aspecto giríssimo. Pronto, temos aqui umas jantes grandes, temos uns pneus que aparentemente foram desenvolvidos pela Pirelli especificamente para este carro. São uns P0, o carro tem muito bom grip. Gosto também que a Hyundai tenha gasto o dinheiro onde realmente importa. Porquê? Isto não é um i30 com motor mais pivotado. Isto é um i30 que tem aqui trabalho de engenharia cá por baixo. Os materiais aqui podem... Pá, são plastificados, são aborrachados em alguns sítios, noutros já não são. Pá, é um i30 normal. Não interessa. A única diferença cá dentro de cá, temos este volante em pele e temos aqui esta manete mais engraçada. Os bancos são desportivos, em pele e alcantara, têm regulação elétrica e são aquecidos. Pronto, aí tudo bem. Agora, gastaram o dinheiro onde realmente importa, que é tornar este carro bom de conduzir. E este carro, eu não sei, não é bom de conduzir, é fantástico. Estou totalmente fã deste hatch. Acho que é... Opa, tá... Melhor que estar aqui a falar é mostrar-vos, né? Portanto, média curva, sai, entra para a curva, gripe. A potência está sempre lá, sabem? Não tenho que andar aqui a escolher 50 mil modos de condução. O carro tem um grip, eu percebo onde é que está o grip, pode não ser se calhar tão bom como um Type R, que eu à data deste ensaio ainda não experimentei, portanto não vou estar a fazer comparações se é melhor ou pior que o Type R, mas é um carro que numa estradinha destas, para cima e para baixo, pá, é fantástico, é fantástico. Este é capaz de ser dos melhores escapes do mercado, ok? É isso que eu queria já deixar aqui. É daqueles carros que puxam por nós o pequeno vândalo que há dentro de nós.
Eu tenho um pequeno vândalo dentro de mim, também, que gosta um bocadinho destas coisas, mas, dito isto, não é um carro que manda aborrecer a nível de desportividade, porque temos vários modos de condução, 5 para ser honesto, portanto temos um modo Eco, normal e Sport. Pronto, podemos aqui controlar do lado esquerdo do volante. Depois temos aqui uma bandeirinha, que é o modo N, em que mete tudo top. Tudo o mais rijo possível, o mais desportivo, o mais agressivo, tudo. Temos um diferencial eletrónico à frente, temos suspensões também reguláveis em dureza, temos responsividade do motor, temos escape lá atrás, tem uma borboleta também sobe e desce, temos a direção que fica mais rija, portanto temos tudo isso em modo N, modo máximo. E depois temos, carregando outra vez na bandeirinha, um modo customizável. O que é que eu fiz? Porque este carro parece-me firme demais de suspensão em modo extreme, quase que roça ali o Ford Focus RS. O que é que eu faço? O modo personalizado, eu ponho tudo agressivo, menos a suspensão. E basicamente, vocês conseguem me ver neste ensaio sem eu ir aqui tipo pá, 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 saltar. Pronto. E portanto, este carro, epá, é impecável. Consegue pôr a potência no chão. E tem um handling, pá, brutal. Tem um chassi genial. Tem uns travões que travam. Adoro a capacidade que ele tem de pôr a potência no chão, adoro o feedback que dá através da direção, adoro que a caixa seja manual e que tenha assim um, pá, um trabalhar curto, mas mecânico, vê-se perfeitamente o que é que está a fazer. Eu gosto disso tudo. Este carro vai ter um preço de 42.500€, que entra ali diretamente de preço com o concorrente Megane, que também é outra tração dianteira, com mais ou menos 180 cavalos, mas pelos vídeos que eu já vi do Megane, este até tem rev matching, portanto, vocês fazem aqui o ponto de atacão, pá, o Megane não faz isto nunca na vida. 10.000€ menos com Focus ou que um Type-R, pá, é muito dinheiro, e este carro, tendo aqui uma boa base, é carro que se pode perfeitamente depois meter aqui mais uns pozinhos, porque este carro tem aqui uma plataforma, pá, fantástica, fantástica. E depois, se eu quiser, meto aqui em modo normal, o escape fica absolutamente discreto, não faz mais barulho que o i30 normal. Eu no outro dia andei a fazer médias com isto em sexta, em um bocadinho de cidade e não sei o quê, andei facilmente com médias de 6 litros ao 100, 6, 6,5. Claro, agora se andarem aqui a dar gasadas feito tolo, isto anda nos 13, 14. É normal, né? É um 2 litros de turbo, tem que gastar para andar, né? Mas é um carro que eu vejo perfeitamente a usar, com uma suspensão super soft nos modos normais, confortável, silencioso, com um escape aceitável, e assim que se carrega aqui, no modo... Opa, é sério! Eu raramente tenho este tipo de... contentamento com um carro destes. Acontece muitas vezes criar tanta expectativa sobre um carro que depois o carro até é bonzinho, mas eu já tinha tantos pergaminhos, fico desiludido às vezes com os carros, e este já tinha expectativas muito altas, mas cumpriu com tudo, cumpriu com tudo. Eu consigo lhe perdoar estes plásticozinhos um bocadinho mais pobres, não interessa, eu adoro praticamente tudo neste carro. O motor puxa desde baixo, é para isto, é tão suave, é tão... faz o ponto de atacão por nós, acompanhado de estrilho, claro, ótimo, numa estradinha desta, pá, adoro, pá, a caixa tem um feeling mesmo top, a direção fica completamente comunicativa, ah, pá, adoro tanto isto, adoro tanto este estrilho que ele faz de escape, pá. Eu já vos falei do escape. Isto é um Hyundai, isto é aquele carro que ninguém nada dá por ele.
Malta, isto é um dos primeiros N que a Hyundai vai começar agora a fazer. Portanto, contem com mais versões desportivas desta marca. Se esta foi a primeira tentativa deles... Epá, malta, é assim, os pergaminhos já ficaram muito altos. Eu não queria também estar aqui a exagerar. Pá, mas o que vier agora desta marca só pode ser bom. Em modo N, temos aqui umas luzinhas em cima também a indicar o redline. Opa, e o carro, com esta suspensão rija, que eu só recomendaria em pista, numa estradinha destas, epa, é mais que suficiente. Epa, a traseira tão boa. Opa, vocês ouvem os pneus a chiar um bocadinho? Vai-me a dizer tudo. O LSD aqui à frente consegue-me pôr a potência toda no chão. Eu, quando saio das curvas em apoio, acelero e ele tira-me do sítio. Quer dizer, carro mais visceral do que este, não sei, mal. Uma das coisas que eu quero mostrar é, na bagageira, temos uma barra de torção no topo das suspensões. Aquilo não rouba espaço na bagageira, mas aumenta um bocadinho da rigidez aqui à estrutura. São os pequenos detalhes que contam. Aqui atrás o espaço fica um bocadinho comprometido para as pernas por causa das baquetas serem um pouco maiores, mais volumosas do que os bancos tradicionais do i30. Mas também o interessante é lá à frente, né, cá atrás. Os pequenos detalhes que tornam aqui o i30 absolutamente delicioso são estas jantes lindíssimas, com ali as maxilas do travão pintadas vermelho, só para dar aquele ar. Não são nenhumas maxilas por aí além, mas cumprem brilhantemente. Aqui à frente temos entradas de ar funcionais, portanto, tiram aqui a pressão do eixo da frente. Atrás, ainda, temos este spoiler, que depois também tem aqui a luz de stop em triângulo, parece um WRC. O spoiler é giríssimo. Temos também aqui este fundo, aqui que não é um difusor, é um difusor, mas não é completo. Portanto, acaba logo ali, e as duas saídas de escape, que são aqui responsáveis pelo som brilhante que ele faz. Pá, isto para um tração dianteira é tão divertido, malta, é tão divertido. Malta, espero que tenham gostado aqui do i30N, um ensaio assim muito gravado à pressa, porque tive pouquíssimos dias para o filmar. Continuamos a seguir aqui no canal do YouTube. Subscrevam o canal se não são inscritos, recomendem, partilhem, façam essas coisas todas. Eu agora vou tentar chegar ao final desta estrada com um sorriso maior que conseguir. Um grande abraço para todos vós e até para a semana. Tchauzão!